Falta perigosa para o camisa número 9, o Dedé fazer a cobrança aqui pelo lado esquerdo. Partiu, bateu, golaço! Dedé! Do sistema defensivo ali com o Bismarck, jogou na correria, na velocidade para o Dedé, aí ele trombou, deixou o zagueiro na saudade, bateu, golaço! Gol! A barreira já andou uns 3 metros aí. Partiu o Dedé, perna direita, colocou! Santo Antônio, golaço! Olha a jogada, vai nascer! Olha o gol! Gol! Carreira também que seja também, viu? Olha o Dedé, fez jogada individual, bateu! Golaço! Uma pintura! Sempre o homem da armação e entregou no Dedé, que tabelou com o Nino. Foi no fundo, lançou. Tom Serrote ajeitou, segurou e... Rede! Foi. Coité e Valente! Com nervosismo, vai lá, Nick. E olha o time de Valente, é o Dedé, foi dali no fundo. Para o segundo tempo, 1-0 a seleção de Euclides da Cunha. Olha o Dedé, matou no peito. Ih, saiu fácil. Que jogada bonita desse garoto de Nova Fátima. Tá jogando barbaridade, Barba. Rapaz, esse garoto tá fazendo pintura. Deixou 2 euclidenses e agora realmente no chão. Quero ver de novo o lance. Olha a matada no peito do garoto. Saiu do gajão com a maior facilidade. Olha só,